aula de dança, meu amor. Você me dá licença? Ó o casalzão aqui, ó. Como que é o nome de vocês? Paulo e Silvana. Paulo e Silvana, juntos há 26 anos. É, meu povo, 26 anos. Olha, e aqui o Cupido fez sucesso, hein? Né? Cupido acertou. Aê! Ó, seguinte, são professores de passinho de flashback, é isso? Tem até um canal no YouTube? Já aproveita e faz propaganda de graça aí, vai. Eu sou o Paulo, Paulinho e a Silvana do casal do Passinho de Cascavel. Daí lá no YouTube tá escrito, casal do Passinho Cascavel. Ó, procura aí, casal do Passinho Cascavel. Como é que seria só fazer um passinho dessa música aí? Vai, vai. Eita, bichinha, ó, vai.